Boa tarde, bem-vindos a mais um webinar organizado pela OpenCAD. Este webinar faz parte desta programação referente a esta semana, que é, né, a parte das Masterclass. Segunda e terça foram a Masterclass do MATLAB. Depois, na quarta e na quinta, ocorreram a Masterclass do Simulink. E agora, o último dia aqui para encerrar, né? Hoje vai ser num formato mais para um webinar do que um workshop, que igual nos últimos dias. O tema hoje será ensino em aula com MATLAB. Então, o que o MATLAB ele entrega aos educadores, quais ferramentas para com que o professor consiga, né, complementar o que ele passa em aula para com seus alunos, né? Então, veremos esses recursos, como eles funcionam, onde eles se localizam no MATLAB, né? Para que eles servem. Então, espero aí que vocês aproveitem este último dia da Masterclass, desta vez com o tema de ensino e aula com o MATLAB. Então, como nos vimos aqui nos primeiros dias, né? Para quem não estava aqui, só recapitulando, MATLAB, uma linguagem de programação destinada ao tratamento de dados, fazer cálculos numéricos e desenvolver algoritmos, tá? E para complementar, né, essas aplicações que o MATLAB faz, nós temos também as bibliotecas adicionais que chamamos de toolboxes, tá? Então, aqui eu citei algumas áreas no slide: inteligência artificial, robótica, controle, processamento de imagem e de sinais, sistemas embarcados e outras aplicações que nós temos aí, né? Não estão citadas aqui, mas o MATLAB tem biblioteca, né, para se trabalhar nessas áreas. Então, por exemplo, Internet das Coisas, né? O MATLAB tem recursos para trabalhar nessa área, mecatrônica, né, toda a parte aí de sistemas de energia, tá? Então, inclusive, eu vou até colocar aqui o mesmo link que eu deixei com vocês na segunda, que é o link das aplicações, né, gerais aqui do MATLAB. Vou compartilhar aqui com vocês no bate-papo. Aqui estão as demais aplicações do MATLAB. Então, prosseguindo aqui, essa daqui será o nosso diagrama aqui, vamos dizer assim, a nossa agenda, tá? Começaremos aqui observando, analisando o que o MATLAB oferece, né, quando eu falo de implementação, né? O que seria esse campo aqui de implementação? É assim que o MATLAB chega, né? São aqueles primeiros momentos, né, aqueles primeiros contatos do usuário com o MATLAB. É quando ele chega aí numa universidade, quando ele é instalado em um laboratório de uma instituição de ensino. Então, é o primeiro campo, depois a parte de aulas, estudo, prática e avaliação contínua. Então, este cronograma aqui, cada uma dessas etapas, dessas fases, eu tenho um recurso do MATLAB para auxiliar o professor. Então, começando aqui com a primeira fase de implementação, né, nós temos aqui o tipo de licenciamento chamado CWL, tá? Esse tipo de licenciamento é o licenciamento a nível do campus inteiro. Então, todos, né, do campus, professores, alunos, pesquisadores, terão acesso à licença, a todas as suas ferramentas, né, aquelas toolboxes que eu mencionei há alguns slides atrás. Além da CWL, um outro recurso nesta fase de implementação da licença é o MATLAB OnRamp e o Simulink OnRamp, que são os dois tutoriais básicos, né, os introdutórios, para com que o usuário comece a se familiarizar com o MATLAB. Então, avançando aqui a primeira fase, né, vamos abrir aqui esses recursos na implementação. Como eu disse, licença CWL é a licença
para todo o campus, né? Os estudantes, professores, pesquisadores têm acesso total, né, a todos os recursos do MATLAB, de forma independente, tá? Isso que é bom frisar, porque o usuário, quando ele tem esta modalidade, ele não precisa estar na instituição para ter acesso à licença. Tá? Ele pode baixar a licença em seu desktop pessoal, né, em seu computador pessoal, e utilizá-la em casa, por exemplo, ou em campo, né? De repente ele está fazendo uma pesquisa em campo, então ele pode utilizar essa licença em qualquer lugar, né? Tanto na instituição quanto em sua casa. Então atende toda a comunidade acadêmica. Aqui fala que é uma licença acessível, né? Até porque eu tenho todas as toolboxes do MATLAB aqui, os mais de 100 toolboxes. Tem também o recurso, né, a característica da disponibilidade, ou seja, como eu disse, dentro e fora do campus, o usuário consegue acessar a licença. E a flexibilidade, né, porque aqui eu trabalho junto com dispositivos móveis, junto com browser de internet, navegadores de internet, né, como é o caso aqui do MATLAB Online, é o MATLAB no navegador de internet, então eu tenho essa flexibilidade nesse tipo de licenciamento, CWL. Resumindo, MATLAB em qualquer hora, em qualquer lugar, acesso total para alunos, professores, pesquisadores e visitantes. Visitantes aqui seriam, por exemplo, aquelas situações em que em uma instituição de ensino chegam, né, do exterior ou aqui mesmo do Brasil, outros alunos para fazer aí, para estudar na universidade, fazer intercâmbio, fazer uma pesquisa, né, uma iniciação científica. Então, até os chamados aqui visitantes também têm acesso, né, à licença do MATLAB nesta modalidade. Então, MATLAB em desktop, de forma online e também em dispositivos móveis. Uma vez implementado, né, o tipo de licenciamento, começa aqui a prática, né? Então, o MATLAB OnRamp e o SimuLink OnRamp são dois introdutórios, né, para se começar a se familiarizar com o MATLAB, com o SimuLink, com suas funções, com seus recursos, né? Então, como diz aqui, aprenda de forma prática os primeiros passos, tá? Estes cursos, tá? Eu vou mostrar outros aqui, mas esses dois introdutórios, nesse tipo de modalidade CWL, né, que estamos comentando aqui, são totalmente gratuitos, ok? São dois treinamentos aqui introdutórios referente ao MATLAB e ao Simulink. Eles geram certificado também. Eles são feitos de forma online, né, com o MATLAB online. O legal é que nós conseguimos, né, fazer esse treinamento de acordo com a nossa disponibilidade. Então, tem treinamento que lhe expira em um determinado tempo, estes não, né? Ele vai de acordo aí com, vamos dizer assim, a disponibilidade do usuário, tá? Então, a fase de implementação seria um tipo de licenciamento, no caso CWL, e começar os primeiros passos, né, dar os primeiros passos no MATLAB, no Simulink, via cursos introdutórios gratuitos. Depois vem o assunto, o segundo tópico aqui, de aulas, né? Uma vez o MATLAB implementado na instituição, quando eu chego na sala de aula, né, o que que podemos utilizar, o que que o MATLAB oferece? Então, aqui nós temos os aplicativos MATLAB, o Live Editor, né, que é um ambiente de programação que, inclusive, vimos, se eu não me engano, na segunda e um pouquinho na terça-feira, o MATLAB Courseware, que é um repositório onde eu tenho matérias, né, materiais, recursos MATLAB para aplicar em aulas, e o MATLAB Feature Courseware, que nada mais representa aqui, nada mais são do que um laboratório virtuais, tá? Então vamos verificar estes recursos. O primeiro deles, o MATLAB Apps. Eu cheguei até a mostrar aqui alguns durante esses dias, né, os aplicativos MATLAB, onde utilizamos inclusive
no workshop do Simulink, da Masterclass do Simulink, um aplicativo referente a controle, né? O Control System Tunnel aqui, ó. Tá? Nós utilizamos ele aqui ontem. Então, essa daqui é toda a lista de produtos referente aos aplicativos do MATLAB. Aqui aparecem todos para mim, porque estou com todas as toolboxes instaladas em máquina, então estão habilitados todos os aplicativos e eles são divididos por aplicações. Então, esse grupo aqui são os aplicativos para machine learning, este daqui para matemática, esse de baixo aqui para controle. E assim, né, no, no, nos próximos aqui campos, temos esta divisão. Então, além desses aplicativos, também, deixa eu abrir aqui um com vocês, podemos desenvolver nossos próprios aplicativos via esta ferramenta aqui, a App Designer. Então, ao executar, depois eu mostro onde a gente acessa essa ferramenta. Ao executar, aqui aparece para a gente, tá? Esse daqui foi desenvolvido um aplicativo referente, né, ao comportamento de um sistema massa-mola-amortecedor, né, onde eu tenho a massa, as constantes aqui elástica, o amortecimento e os valores da posição e velocidade inicial. Então, vocês vão reparar que eu não utilizei aqui nenhuma linha de código, tá? Eu só utilizei, por exemplo, menus gráficos, né? As caixas de edição aqui, um gráfico maior aqui, e ao alterar, por exemplo, a massa do sistema, automaticamente, olha só, também altera a minha forma aqui de sinal, né, do comportamento do sistema. Se eu mexer aqui também nas constantes, né, elástica de amortecimento, mesma coisa. Se eu mexer aqui na posição inicial, ele também altera. Então, aqui, o interessante é que eu não trabalho com linhas de códigos, eu trabalho com menus gráficos para poder representar um sistema. Esta aqui é a interface inicial, né, do App Designer. Quando nós acessamos ele pela primeira vez, deixa eu mostrar aqui. Ele se encontra na aba Home, New, App. Ele abriu aqui um novo, tá? Então, aqui nós temos os menus gráficos, né, que eu mostrei para vocês. Aqui nós temos a tela principal, né, onde iremos arrastar aqui esses menus gráficos nesta tela. E aqui a parte de callbacks, né, as linhas, a programação que serão geradas na medida que eu incremento esta tela aqui inicial que o interface, aliás, o usuário verá, né, para a interação. E o interessante nisso é que os aplicativos que eu desenvolvo no MATLAB, eu consigo também compartilhá-lo com outras pessoas, tá? Ou inclusive de forma standalone, ou seja, posso gerar do aplicativo um arquivo executável, compartilho com o usuário e esse usuário instala esse aplicativo em uma máquina que não tenha MATLAB, que aí ele consegue executar. Então, isso é muito interessante, né? São alguns recursos muito interessantes que ajudam, né, o aluno em sala de aula. Além dos aplicativos aqui MATLAB, temos também o ambiente Live Editor, que nós vimos aqui esta semana, né? Aquele ambiente onde inserimos gráficos, formatação de texto, links de internet, imagens, um ambiente de programação, é totalmente personalizado. Vamos acessar um aqui na prática. Aqui, né, este ambiente aqui, o ambiente Live Editor. Então, repare que eu coloquei aqui índice, nós temos título, nós temos um link aqui, né? Nós temos toda a parte aqui de fórmulas, os exercícios. E o interessante aqui no Live Editor é que eu consigo inserir menus e botões gráficos, tá? Aqui no caso eu inseri botões sliders, então reparem, eu vou executá-lo aqui esse programa. Quando eu arrastar os sliders, por exemplo, deixa eu diminuir aqui o valor da massa, tá?
4 quilos, vocês notaram que também altera-se de forma simultânea o gráfico, né? O gráfico, aliás, que representa o comportamento do meu sistema. Okay? Então, uma outra maneira, né, de implementarmos, né, um tema, um assunto, ou pelo aplicativo, ou pelo Live Editor, inclusive nós conseguimos aqui colocar nos textos, né, a parte teórica. Então, é um outro recurso em sala de aula para aplicar, né, junto aos alunos. E aqui também o interessante é que eu consigo, após aqui formatar o documento, eu posso gerar um arquivo PDF, um arquivo em Word, né, e exportá-lo. Então, o aplicativo do MATLAB, o ambiente Live Editor e aqui os materiais, né, para a sala de aula, MATLAB Courseware. Então, por exemplo, no de cálculo, vou mostrar aqui para vocês, eu tenho uma série aqui de materiais. Esse daqui, como eu abri lá no link referente a cálculo, todos esses links, né, são assuntos, né, dentro aqui da matéria de cálculo, scripts do MATLAB, né, para aplicar junto aos alunos. Inclusive, ele faz aqui até algumas referências bibliográficas, né, livros que trabalham aí, que tem bastante cálculo feito com o MATLAB. Então, são recursos, né, por exemplo, inclusive ele tem vídeos também, né? Eu acesso, tá, esses documentos, tá? No caso aqui, cálculo 1, né, que ele tem uma série de exercício para cálculo 1. Posso fazer o download ou abrir no MATLAB online direto e aí aplico em sala de aula, né? Estão prontinhos já esses exercícios. Uma pergunta que sempre surge é se eles estão só tem em inglês, né? Só tem no idioma inglês, porém eu posso, né? Uma vez que eu consigo abrir no ambiente Live Editor e o ambiente Live Editor é editável, né, os textos, eu consigo traduzir, ok? Então, a parte aqui de material do MATLAB, né? Física, química, que são, vamos dizer assim, os currículos básicos. Eu tenho também os específicos, né? Biologia, ciência computacional, controle, data science, deep learning, econometria. Então, tem diversos domínios aqui, multidisciplinar, né? Essa parte de materiais para aula com o MATLAB. E ele segue aquele mesmo padrão daqueles materiais lá referente a cálculos, né? Tenho vídeos, eu tenho códigos do MATLAB, eu tenho referências de livros. Então, é um norte aqui, né? Um recurso muito útil para complementar também os assuntos em sala de aula. Então, aplicativos, materiais de aula, ambiente de programação e o último aqui são os laboratórios virtuais. Vou abrir até o link. Esses recursos parecem muito, tá, com os materiais de sala de aula, porém aqui temas, né, mais aplicados em laboratórios. Então, por exemplo, aqui eu tenho todo um pacote de exercícios, né, de análise de circuito DC. Então, eu consigo também fazer um download. Esse print aqui, deixa eu ver se eu consigo aumentar, é a imagem mesmo, né? Do que vem aqui dentro do laboratório, né? Tem um multímetro, e aí eu meço aqui pontos do circuito, né? Faço a minha análise. Então, são materiais também que vêm com a parte teórica, a parte prática, prontos também para uso. Essa é a diferença do Feature Courseware para o Courseware. O Feature são assuntos, né, são temas mais aplicáveis em laboratórios. Depois aqui, a terceira etapa, vimos implementação, aulas, estudo, né? Então,
Após o aluno em sala de aula mexer um pouquinho com o Live Editor, com o aplicativo, no caso aqui, né, verificamos o comportamento de um sistema massa-mola, amortecedor, via aplicativo, via Live Editor. Então, como ele pode, né, agora aumentar suas habilidades em programar com o MATLAB, conhecer mais a fundo o MATLAB? Eu já tinha havia dito já na fase de implementação, através dos cursos gratuitos online, né, que tem na licença CWL, nessa plataforma. Aqui tem cursos da área de matemática, como vocês podem ver, né, equações diferenciais, álgebra linear, matemática simbólica. Tem cursos mais específicos, como Control System, Deep Learning, Image Processing. Então, esses cursos todos geram certificados, né? E já tem assim, como posso dizer, um material, né, rico, teoria, prática, né, mais prática, porque estamos falando de um software aqui, referente aí à aprendizagem do aluno, né? O aluno tem acesso a esses cursos, pode fazer, né, no tempo dele, gera certificado e no ao final ele tem um ganho, né, em suas habilidades de programação, tá? No MATLAB. Implementação, aulas e estudo, agora a parte prática, né? Dentro da prática, o que que nós temos aqui no MATLAB que pode auxiliar os alunos, né, e os professores também? O primeiro é o ambiente Simulink que nós vimos aqui nos 2 últimos dias, né, que é o ambiente gráfico integrado ao MATLAB, que faz modelagem de vários domínios, simula, valida, testa os modelos seguindo a metodologia de Model-Based Design, tá? Então, nós vimos ontem aqui que o Simulink realmente ele trabalha como um verdadeiro laboratório virtual, né? Ele tem blocos, ele tem unidades de medidas, embora nós não vimos elas aqui ontem, tá? Mas modelos mais complexos, como por exemplo o print aqui, né, de um controlador digital, de um conversor. Eu trabalho aqui com unidades, né, do sistema internacional. Consigo desenvolver esquemáticos, né, igual esse print aqui na tela, né, um esquemático aqui de um controlador digital, de um conversor. Então, o Simulink ele irá atuar como um laboratório virtual. Aqui tem uma comparação, né, um modelo desenvolvido de massa-mola amortecedor, que fizemos isso daqui ontem no Simulink, e aqui em outro, o mesmo modelo, porém em outra biblioteca do Simulink, que é chamada de Simscape. Eu vou acessar esse modelo aqui na prática para vocês verem. Modelo desenvolvido no Simulink, também referente ao sistema massa-mola amortecedor. Então, vimos esse sistema massa-mola amortecedor como aplicativo, como teoria e prática dentro do ambiente Live Editor, e agora no Simulink, né, como uma espécie de laboratório virtual. Aqui está o modelo, né? Então, qual a diferença, né, do Simulink e a sua biblioteca Simscape? Deixa eu mostrar aqui para vocês. Aqui é a biblioteca principal do Simulink, a fundamental, onde foi desenvolvido este modelo. E a do Simscape, ela aparece aqui embaixo, onde eu desenvolvi este modelo. Então, qual a diferença de um para o outro? Vocês podem reparar que no próprio desenho dos blocos, né, são diferentes, por quê? No Simscape eu represento o sistema de forma física mesmo, tá? Então eu tenho um bloquinho da mola, tenho um bloquinho da massa, eu tenho um bloco do amortecedor. Ao passo que no Simulink
eu trabalho com simulação já dinâmica do sistema, né? Eu tenho blocos matemáticos, por exemplo, integrador de ganho, de soma, que irão fornecer, né, simular o comportamento e a dinâmica do sistema. Então, se eu executar esse modelo, tá? Então esta é a principal diferença, né? O Simulink eu faço simulações dinâmicas, né, a partir de uma equação matemática, e no Cinescape, que é o que está aqui no canto direito, eu realizo simulações e modelagem física. Lembram do block scope, né? Então está aqui o comportamento do sistema. Reparem que o Cinescape, o sinalzinho dele é amarelo, o Simulink é o tracejado num tom aqui meio roxo, né? Meio vermelho, meio roxo. Então, reparem que as duas linhas aqui se sobrepõem, né? O de referente aqui ao meu sistema. Então, referente ao resultado no Simulink, tanto no Simulink quanto no Cinescape, não tivemos diferença, né? As linhas lá ficaram sobrepostas, porém só foi a parte de desenvolvimento, né? No Simulink utilizei blocos matemáticos e no Cinescape blocos físicos. Então, o Simulink como um laboratório virtual, né? Consigo modelar, fazer simulações, validar os meus sistemas. E um dos itens mais importantes aqui é eu consigo também integrar, né, não só o Simulink, mas o MATLAB com hardwares, tá? Principalmente aqui no mundo acadêmico, os mais utilizados, né, os hardwares de baixo custo. Então, Arduino, Raspberry Pi, tem alguns também kits de robótica da Lego. Então, o Simulink fornece esta integração também. Aqui eu tenho um link, né, com todos os hardwares que o MATLAB faz suporte. Eu falei aqui use baixo custo, né, por causa justamente do ambiente acadêmico, porém tenho outras integrações, né, com hardwares mais robustos, né, controladores da Texas. Câmeras, sensores, enfim, diversos aqui, placas, né, sensores aqui também de aquisição, microcontroladores, eu estou vendo aqui, né, para fazer código embarcado. Então temos toda esta gama aqui, né, de hardwares. Aqui é o legal que eu consigo filtrar por vendedor, por produto. Este link vai estar na apresentação também. E eu vou deixar aqui no chat para quem tiver interesse aqui em consultar os produtos do MATLAB do Simulink, que foi o primeiro li o link que eu passei para vocês, e os hardwares que o MATLAB e Simulink fazem interface. Aqui é um robô da Lego, né, com integrado aqui com o Simulink. Então toda a parte da lógica, né, na verdade essa lógica ela foi desenvolvida para implementar no robô com a finalidade de resolver aqui, montar o cubo, né, deixar os lados aqui com a mesma cor. Então a lógica deste programa está toda aqui, ok? Ainda falando de parte prática com o MATLAB, né? Então vimos o ambiente Simulink para simulações, conexão com hardwares. Eu tenho também algumas toolboxes que são específicas para trabalhar assim com hardwares. Então, a Instrument Control, né, quando eu quero aquisitar dados de sistemas de bancadas, como equipamentos de bancadas de teste, né? Um gerador de sinais, gerador de onda, um osciloscópio. A data acquisition, tá? Que é quando eu quero aquisitar dados de sensores, inclusive ele cita aqui também placas de som. A image acquisition, que é a terceira ferramenta,
eu aquisitar dados, né, de câmeras, né, imagens de câmeras, a Vehicle Network Toolbox, aqui é mais voltado ao sistema automotivo, né, os protocolos, e o próprio MATLAB, ele já possui algumas funcionalidades sem precisar de certas toolbox para fazer conexão com hardware. Então, vou dar um exemplo novamente do Arduino. Se eu quiser conectar um MATLAB com Arduino, não preciso de nenhuma toolbox, né? Se for algo bem simples, por exemplo, mandar input para minha placa do Arduino ou aquisitar algum dado, né? Acender algum LED. Então, eu não preciso de nenhuma toolbox, tá? Já é algo mais simples. Única coisa que o usuário precisa é um cabo USB, pluga no desktop com o MATLAB, pluga no Arduino e aí ele faz a integração com esse hardware. Ainda falando de práticas com MATLAB, o MATLAB Mobile, né, que é o MATLAB em dispositivos móveis, ele é muito utilizado como um sensor de dados, então GPS, dados de acelerômetro, que eu capto com o celular, eu posso fazer estas análises no MATLAB. E além, lógico, né, de aquisição de imagens e vídeos via celular para fazer um processamento no MATLAB Desktop. Aqui tem um vídeo breve aqui, né, do funcionamento do MATLAB. Então, desde as operações aqui básicas, ele vai plotar aqui também um gráfico até a parte, né? Ele está plotando o gráfico aqui ainda. Todos os comandos aqui que ele digitou também, né, são aparecem no MATLAB, aqueles comandos mais básicos. Agora ele acessando aqui as informações de log, né, que são os dados que ele está aquisitando do sensor, né, ele utiliza o celular como um sensor. Então, o acelerômetro, campo magnético, os dados de orientação. Vocês podem ver que ele está ligando vamos dizer assim, selecionando esses dados para aquisição. O último aqui foi posição. Ele irá pegar aqui uma amostra, né, um tempo aqui destes sinais. Pegou 10 segundos, salvou, né, este log. E agora irá importá-lo, carregá-lo no MATLAB para fazer análises, tá? Ele vai fazer aqui no MATLAB Mobile mesmo, porém eu posso fazer essas análises no MATLAB Desktop. Então ele vai plotar aqui a posição por velocidade, os dados. Sai um gráfico desta forma. Ele pegou diversos aqui dados, né? Dá para ver certinho agora, aceleração, velocidade angular, campo magnético, orientação. Então, ele só plotou um gráfico, né, da posição por velocidade, porém, se eu quisesse plotar mais gráficos, também seria possível. Avançando aqui na parte prática e recursos MATLAB, temos o MATLAB Online, que, como eu disse, é um MATLAB em navegador, não precisa fazer download, não precisa instalar, né? Consigo compartilhar arquivos e armazenar todos os meus dados que eu utilizo no MATLAB Online na nuvem, para depois sincronizar, né, com outros dispositivos, ou seja, o que eu salvo aqui no MATLAB Drive, né, que é o serviço de nuvem do MATLAB, com cerca de 20 gigas, né, para quem tem a licença. Tudo que eu salvo aqui pode ser via desktop, mobile ou online, depois eu consigo acessar em qualquer um dispositivo. Então, imagine que com o MATLAB Mobile eu aquisitei um dado de acelerômetro. Salvei esse arquivo. Quando chegar lá no laboratório e quero fazer uma análise,
eu acesso o Drive via MATLAB Desktop e começo a trabalhar nas análises daquele arquivo que eu aquisitei com o MATLAB Mobile. Então, é a integração total, né, dos dispositivos MATLAB. E por último aqui, a última etapa, né, desses recursos, então vimos aqui só recapitulando implementação, aulas, estudo, o que tem aqui, né, de algo mais prático com o MATLAB. Então agora a parte de avaliação contínua com o MATLAB Grader. O MATLAB Grader, ele é um ambiente também online, ele é no browser de internet, onde o usuário, né, no caso aqui o professor, desenvolve tarefas de programação e via e-mail envia para os alunos. Os alunos, né, caso o professor queira, terão tempo para responder e para entregar os seus trabalhos, tá? E aí, quando ele submeter essa tarefa que o professor enviou, o MATLAB automaticamente irá gerar um feedback, inclusive com como nós estamos vendo aqui nesse gráfico, né? Com dashboards referente ao andamento, né, de como está indo a turma, de como está indo cada um dos usuários. E nesse gráfico aqui, nesse print, né, o exercício massa-mola, em forma aqui de código, né, os testes aqui que passou, né, que o MATLAB ele faz essa correção. E os leads, né, e dashboards que o professor tem acesso para verificar o desempenho de sua turma. Então, tudo isso na plataforma MATLAB Grader. Tá, o MATLAB Grader, deixa eu acessá-los aqui na prática para vocês verem. GraderMathworks.com. Eu necessito apenas de uma conta MathWorks. Quem tem a licença já automaticamente já cadastrou uma conta MathWorks. E este daqui é o ambiente do MATLAB Grader, tá? A tela inicial. Então, o Get Started, né, com guia, com documentação. Aqui ele recomenda até um curso, né, ensinando com o MATLAB, um curso de 2 horas. Aqui estão os cursos já desenvolvidos, fiz aqui um de cálculo e os conteúdos, né, os demais aqui que tem referente à matemática. Tem também já alguns cursos já prontos. Deixa eu ver se eu localizo aqui. Uma coleção de cursos já disponíveis. Deixa eu ver se está aqui. Aqui, ó. Então, cálculo 1, né? Cálculo 2, processamento digitais, são todos já exercícios, né, dinâmica, prontos, referente a estas áreas, feitas no MATLAB, para o MATLAB Grader. E, lógico, estão em inglês, né? Mas, como eu disse, são scripts, o ambiente do Grader é editável, posso traduzi-los e enviar aos alunos fazer, né, realizar essas tarefas, e de lá o MATLAB faz a correção. Então, tem materiais aqui também para circuitos elétricos, introdução à programação, métodos numéricos, estatísticas, controle, né, e dinâmica de sistemas. Então, são coleções, né, de problemas. Aqui tenho 10 problemas, só de symbolic, de estatísticas eu tenho 15, já desenvolvidos para aplicar com os alunos. Então, aqui vou abrir aqui um exercício, né, de cálculo, equações diferenciais. É o mesmo problema que nós estamos vendo na aula toda, né, de massa mola amortecedor. Deixa ele carregar aqui as figuras. Vou colocar aqui em editar para ver se ele abre mais rápido. Aqui, ó. Então, aqui o modelo, né? Estou dentro do browser de internet.
Essa é a tela onde desenvolvo o exercício, né? Coloquei aqui o quê? Parte teórica, comportamento do sistema massa-mola, uma representação, mais aqui informações, as fórmulas e as perguntas para os alunos. Depois disso, monto aqui também uma solução referência, né, que é onde o MATLAB irá, através dela, o MATLAB irá comparar com as respostas dos alunos. E a parte de testes, né? Será que o que o aluno acertou? Será que o aluno errou? O que foi pedido nessas questões? Então, isso o MATLAB irá dizer para a gente, tá? Uma vez estando pronto, deixa eu botar aqui uma tela. Então, esse aqui que o aluno vai receber, né? Eu consigo ter, como mostrei para vocês, um review da turma, né? Learning Solutions. Aqui eu não enviei para ninguém, tá? Esse exercício, por isso que não está aparecendo aqui, né, nenhuma informação no gráfico, tá? Mas os dashboards disponíveis aqui que aparecem, até tirei um print, são aqueles aqui que vimos com o MATLAB Grader, tá? De como está indo a turma, quando está indo, como está indo cada aluno, a média. E neste gráfico aqui, ele indica, né, quem foi o aluno que errou, quem foi o que acertou, o tamanho aqui da resposta, né, do arquivo. Então, isso tudo o ambiente do MATLAB Grader já faz. Assim, é simplesmente colocar a tarefa e enviá-la ao aluno. Então, aqui foram as fases, né, que nós vimos aqui hoje, de alguns recursos, né, fases durante a utilização do MATLAB. Então, primeira de todas, eu implementar, né, eu fomentar o uso do software, né, isso será bastante útil, né, para difundir para o aluno, né, o que tem o MATLAB na instituição. Então, quais são esses recursos? A licença CWL, que dá acesso total, né, tanto dentro do campus quanto em casa, os introdutórios, cursos introdutórios, o MATLAB Simulink, né, para o aluno dar o primeiro passo na utilização dessas ferramentas. Depois, nas salas de aula, né, Live Editor, o MATLAB Courseware, o MATLAB Apps, o MATLAB Feature Courseware, né, que são toda a parte de recursos MATLAB. Depois, para o aluno estudar, né, ele seguir os passos aqui, toda a plataforma com treinamentos do MATLAB, eu mostrei aqui alguns para vocês, né, alguns dos cursos. E depois do estudo, a parte prática, com o Simulink, com a implementação em hardware, com a utilização do MATLAB Mobile e do MATLAB Online também. E lógico, né, avaliação contínua nessas fases pode ser feita com Grader, né? Ou seja, jogamos um exercício dentro do Grader, uma tarefa de programação, e aí, uma vez que o aluno fez e submeteu ao professor, o MATLAB corrige e gera o feedback para o educador. Aqui como extras, né, o MATLAB Central, eu sempre cito o MATLAB Central, que nada mais é do que a comunidade MATLAB, né, que nós chamamos de File Exchange, onde aqui nós podemos localizar toolboxes desenvolvidas por usuários, scripts, códigos, enfim, tem uma série aqui de recursos dentro do MATLAB File Exchange. Inclusive, quem quiser compartilhar também, né, o seu trabalho em MATLAB nessa biblioteca, tem essa disponibilidade também. Tá? É uma biblioteca feita, né? Aliás, uma biblioteca não, uma comunidade feita por usuários MATLAB para usuários do MATLAB. Então, MATLAB Central. Aqui também a área de projetos do MATLAB, né? Falamos muito no ambiente virtual, né? No laboratório virtual.
Aqui estão alguns projetos, algumas tendências, né, divididos aqui nessas áreas, tá? Ele lista aqui para mim também. E aqui depoimentos, né, de profissionais de grandes aqui empresas, tá? Land Rover, por exemplo, né? Rolls-Royce, Aeronautical, usuários que hoje na empresa utilizam o MATLAB e esse know-how que eles tiveram, né? Eles começou tudo na academia, tá? Foi lá que eles tiveram o primeiro contato, o MATLAB foi lá que eles reconheceram a importância da ferramenta e quando chegaram aí no mercado de trabalho, né, levaram essa experiência, esse know-how com eles, né, referente à programação em MATLAB. Aqui as competições também, né, que é um, eu sempre destaco, né, muitas competições estudantis tem o MATLAB envolvido, são patrocinadas pela MathWorks, né, alguns desafios também, né, algumas, por exemplo, os hackathons, né, o desafio aqui de programação, né, inclusive a OpenCAD costuma também desenvolver, né, hackathons, criar hackathons. Temos aqui ainda alguns minutinhos, tá, um espaço aberto aqui para perguntas, para tirar dúvidas. Aqui na tela os canais da OpenCAD, né, que vocês já conhecem, Instagram, Facebook, LinkedIn, o nosso canal no YouTube, onde também ficam gravados os webinars, os workshops, o nosso site com agenda de eventos. Então, nos acompanhe aqui na rede social, né, para ficar por dentro da programação do ano. E agora o espaço aberto aqui a perguntas, a dúvidas. Hoje foi algo mais light, mais tranquilo, foi mais para passar as informações aqui para vocês, né, dos recursos do MATLAB, quando o assunto é sala de aula. Lembrando que esses recursos, né, quem tem aí a licença CWL, tá? Esses recursos já estão inclusos no pacote, a parte de materiais, MATLAB Mobile, o online, os treinamentos, né, gratuitos. Então, são recursos já inclusos no programa CWL, que é a licença para o campus todo da universidade. Bom, não havendo mais perguntas, eu agradeço aqui, né, a presença, a participação de vocês durante a semana, esta semana da Masterclass. Teve um engajamento muito legal, né, do pessoal aqui, teve bastante gente participando, né, acessando aqui estas Masterclass. Então, agradeço imensamente. Como eu disse, fiquem por dentro de nossa agenda de eventos, né? Tem muitos webinars aí durante o ano, workshops também, tanto para o setor educacional, né, quanto também para o setor industrial. Tem o nosso canal também no YouTube. Leonardo agradecendo, Wellington também. E a gente que agradece a presença de vocês. E como dissemos também, estarão disponíveis aqui as gravações, né? Já já o Pedro aqui que ficou comigo a semana toda, né? Pedro e João. O Pedro vai trabalhar nessa parte, né, de levar aqui os materiais para vocês. E também os arquivos aqui do MATLAB, o Simulink, os exercícios também estarão disponíveis, tá bom? Então agradeço. Um bom fim de semana
E nos vemos aqui nos próximos eventos. Fica também o meu convite que no dia 27 faremos um webinar dedicado aos à área de estatística, né? Nunca fizemos um webinar só voltado à estatística, o MATLAB aplicado à estatística. Então, fica aqui o meu convite, tá? Dia 27, o link de inscrição eu vou colocar aqui no bate-papo, já direto, está no nosso site, mas para facilitar aqui para vocês, deixa eu trazê-lo aqui. Dia 27, conceitos e estatística no MATLAB, né? A gente conhece bastante o MATLAB para engenharias, né? Mas e as outras áreas, né? As grandes aí disciplinas, engenharias, né? Além, aliás, além das engenharias, né? Outras grandes áreas, estatística, química, física. Então, já fizemos o comecinho do ano, né? Junto com o professor Evandro, professor Diego, né, da UTFPR e da Federal de Santa Catarina, respectivamente, um webinar dedicado à área mais química e agora um de estatística. Então, estou colocando aqui o link para vocês de inscrição. Né? Então, quem quiser participar, dia 27, com início às 2 horas, ok? Então, bom fim de semana a todos e até a próxima.